Bom, pessoal, para a gente começar aqui, você vai precisar abrir o site do Clipchamp, vai logar na sua conta aí, pode logar com, se eu não me engano, com o Google e Facebook e o Hotmail. Você não precisa criar conta, é só logar direto. Beleza? Aí, beleza, deixa eu botar ele aqui na tela inicial. Na tela inicial, tu vai clicar aqui em criar novo vídeo. Se você quiser fazer um script e falar para gravar sua voz, tu também pode fazer. Mas normalmente muitas pessoas usam o narrador. Tu vem aqui gravar e criar, conversor de texto em fala, pronto. Agora você vai procurar a notícia sobre esse assunto aqui, ó, que seria horóscopo do dia. Esse nicho aqui, ele é muito procurado, tá? É como se fosse tipo um nicho de oração. Porque isso aqui é conteúdo que você pode fazer todo dia, que é do dia, né? Do dia de hoje, 25, amanhã vai ter outro dia 26 e daí vai. Então é um nicho que você pode ter conteúdo infinito, entendeu? Como se fosse de oração, oração do dia, salmo não sei o quê, oração do dia, salmo não sei o quê. Então é um conteúdo que é bastante pesquisado, as pessoas acreditam muito nisso daqui. Eu particularmente não acredito não, mas cada um. Mas se você acredita, recomendo você fazer esse tipo de conteúdo. Se você não acredita, tu também pode fazer, tá ligado? Pra ganhar visualização inscrito. Mas só cuidado pra tu não se perder, né, mano? Desculpa aí, tal. Quem acredita, mas é isso. Entendeu? Eu só tô fazendo esse vídeo aqui pra poder ajudar aquelas pessoas que acreditam nessa onda aqui e tal. E quer criar um canal sobre isso, tá bom? Então vamos lá, mano, é o seguinte, tu vai procurar notícias sobre, é só você botar esse nome aqui no Google. Você bota esse nome aí no Google, você vai achar vários sites falando sobre o assunto. Ó, tem esse aqui do Terra, tem esse João não sei o que lá, tem vários sites, mano. Você vai entrar no site e vai procurar notícias sobre, tem ali do Metrópolis. Então você vai procurar notícia que fala sobre o assunto, entendeu? Aí você pode botar de um signo só, mas eu recomendo você botar de todos, tá? Todos. Porque aí todas as pessoas que tem todo esse que acreditam nesse negócio de signo vai entrar lá no conteúdo e vai querer assistir o deles, tá ligado? Então é isso aí, mano. Aí tem vários sites aí, ó, você pode estar tá pegando e tá colocando aí no seu narrador, tá bom? Vou copiar ele, vou colar, vou botar ponto, né, para quando ela terminar, finalizar com ponto. E agora vou copiar o resto. Esse aqui não vou copiar, que aqui fala de um site aí e tal. Então vou copiar aqui. Vou começar a copiar daqui, ó. Sempre que finalizar, dá dois espaços, ver se ela finaliza com ponto também. O narrador fala certinho. Agora tá começando a falar do signo. Signo de Áries. Opa, não copiou. Esse teclado tá com problema. Ó, signo de Áries. E daí vai. Eu vou dar uma pausa e vou copiar um por um aqui, pessoal. Pronto, pessoal. Já colei tudo aqui, ó. Tudo, já tá tudo feito. Aqui você pode escolher as vozes que você quiser. Eu prefiro mais da Francisca, que eu acho que ela fala mais correto. Os outros é meio estranho na minha opinião, mas aí você pode ver o que fica melhor para você, tá? Na Francisca é a única voz que você consegue mudar o tom dela, extra baixo, baixo, médio, alto. Eu vou deixar um alto só para ver, a velocidade deixa normal. Aí você clica aqui para escutar para ver como que tá, tá? Então vou clicar em salvar. Esperar ele renderizar aqui o texto. Se você botar muito, muito, muito texto, ele demora. Então eu recomendo você botar um tanto, renderizar, volta ali, cola mais texto e tal. E vai fazendo. Aqui a gente tem 3 minutos e 20 de texto. Beleza. Agora você vai aqui em cima, na direita, exportar. Deixa em 480p. Que a gente vai tirar o vídeo e vai usar só o áudio. Bom, pessoal, eu vou usar o CapCut, que eu acho bem melhor para poder editar vídeo para canal Darks ou qualquer outro tipo de nicho.
abre o CapCut, loga na sua conta aqui para não ficar com marca d'água no vídeo e clica aqui em começar. Espera ele abrir. Está carregando a interface. Vem aqui em exportar. Depois que o seu vídeo lá baixou, que você usou o narrador, você vai pegar ele e vai exportar ele. Meu tá em download. E agora eu vou puxar ele aqui, ó, para baixo. Antes, tu desmarca essa caixinha aqui, ó, para quando você pegar o vídeo ele não ficar fazendo isso, ó, puxando automático. Desmarca essa caixinha aqui. Pronto, clica com o botão direito aqui no teu vídeo. É, áudio separado. E esse vídeo aqui você exclui aqui na lixeirinha. Agora você vai ter só o áudio, beleza? É, então vou fazer o seguinte, mano. Eu recomendo você fazer já a sua capa antes de você criar seu conteúdo. Eu sempre faço aqui pelo Canva, tá? Eu vou usar essa capa mesmo pra capa... Não vou usar não, né? Não vou usar pra botar em YouTube, porque é só ensinando vocês a fazer esse tipo de conteúdo aqui, tá bom? Mas eu vou usar isso aqui no meu vídeo lá. Eu vou clicar aqui em baixar. Deixar em PNG. Como tem alguns itens que é pago ali, então eu cliquei naquela opção para poder baixar sem a marca d'água. Ele fala que baixa, mas não vem com marca d'água. Beleza. Agora eu vou vir aqui em exportar. Vou pegar minha imagem. Vou botar ela aqui para baixo. E vou esticar. Pronto. Agora é o seguinte. Agora eu vou olhar o site. E vou ver aqui, ó. Ele começa a falar. Aí depois ele vem falando de Ares aqui, ó. Beleza. Então vamos ver onde que ela vai terminar aqui. Horóscopo do dia. Ficam em destaque projetos e ideias. Ares. Tá, aqui é onde ele começa a falar, ó. Ares, eu vou pegar aqui. Vou deixar a paleta bem em cima. Aí você pode clicar aqui, ó, nessa opção para recortar. Ou dar um Ctrl B, ó. Dá um Ctrl B. Beleza. Agora vamos ver onde ela finaliza. Ares e ela apenas desfrute. Tá. Dedique-o para curtir os seus amigos e passear. Além disso, você vai ter a oportunidade de expressar o que pensa com excelente desenvoltura. O céu também favorece viagens e deslocamentos. Apenas desfrute, touro. Ó, ela fala aqui, apenas desfrute. E depois vem touro. Beleza, então vou pegar aqui, vou dar um Ctrl B para recortar. E agora eu tenho essa parte aqui de Ares. Aí você vai no Google, pega aqui, ó, escreve assim, ó, o signo, né, Ares, e do lado escreve signo para ele aparecer os ícones. Então, beleza, vou pegar essa imagenzinha aqui, vou salvar ela como, só verifica se ela tá em formato PNG, tá, ou JPEG, se tiver formato web, não baixa que não funciona, e vou salvar. Beleza, agora eu vou lá exportar. Ela foi lá para de trabalho. Vou pegar a imagem e vou exportar para cá para dentro. Agora eu vou botar ela bem aqui, ó, que é onde eu fiz o recorte aqui. Você pode ver que quando você encostar ele vai ficar uma linha ali. Ó. Agora eu vou checar até o final aqui. Ó. Pronto. Aí, o que, que a gente pode fazer aqui agora? Deixa eu ver. Você pode esticar a imagem se você quiser, ó. Dá para esticar tranquilo. É só você pegar na ponta dela aqui, ó, e esticar, ó. Tá vendo? Aí beleza, agora que ela tá falando de touro. Então vamos lá, pegar signo touro. Sempre deixa signo final. Touro. Aí tem essa imagenzinha aqui. Então vou pegar ela, vou baixar. Se encontrar todas as imagens desse estilo assim é bom, hein, mano. É bom sempre você guardar essas imagens quando você fazer seu primeiro vídeo, que aí você usa ela em todos os vídeos, entendeu? A única coisa que vai mudar é o áudio só. Recomendo você guardar.
Porque aí você não vai perder tempo de ficar procurando. Cria uma pasta, guarda aí. Agora estica. Pronto. Aí agora, vamos ver onde ela finaliza aqui. Touro finaliza com "é preciso ter foco". Dá o play para escutar. E é Natal, mas o céu colabora com o seu desenvolvimento profissional, principalmente para tomar decisões mais ousadas. Esse mesmo setor vem para colaborar com o desenvolvimento de metas. É preciso ter foco. Gêmeos. Tá, agora ela finaliza ali, ó. É preciso ter foco. Vou pegar, vou esticar até aqui. Eu vou dar só um recorte, né, para me saber que isso aqui é de Touro, isso aqui é de Áries e tal. Então eu vou pausar aqui e vou fazer tudinho, pessoal. Bom, pessoal, agora já fiz aqui, eu não fiz tudo porque é só um tutorial, então não faz muito sentido eu gravar tudinho o signo. Mas agora eu vou dar um exemplo para vocês. Essa aqui vai ser a thumbnail do vídeo, né? Como se eu fosse postar o vídeo, mas não vou. Um exemplo. Que é a thumbnail que eu acabei de fazer aqui no Canva. Tá? Se você quiser aprender a fazer thumbnail, o link do curso vai estar aí na descrição do vídeo. Mas esse aqui foi uma thumbnail básica mesmo, só para demonstração. Então, beleza. Botei minha thumbnail aqui embaixo, porque aqui enquanto a narradora tá falando, aí depois quando vem a parte do signo, que vai vir as imagens inteiras, né? Então, o que que eu vou fazer para a imagem não ficar crua? Eu tenho uns efeitos aqui que eu uso, você pode estar escolhendo no CapCut qualquer efeito, mas o efeito que eu vou usar é esse aqui, ó, é brilho dourado, e esse aqui, ó, explosão de... não, brilho dourado, e esse aqui, ó, reflexo de água. Beleza, eu vou botar o reflexo de água, vou jogar em cima da imagem, já tá com o reflexo. Se eu for dar o play, ó, tá vendo? Aí agora eu vou botar essas estrelinhas aqui, esses brilhos. Ó. Mas eu vou diminuir um pouco, vou deixar o stick um pouco menor. Dá um play. Assim. Pra ela ficar uma opacidade um pouco menor. Beleza. Agora aqui no signo eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou botar a fumacinha ali e colocar o brilho. E vou diminuir um pouquinho. Aí você pode gravar aqui, ó, tipo, o stick do brilho eu deixei em 47. Então, todas as outras eu vou deixar 57 também. Então, vou continuar colocando nas outras. 47, na verdade. 47. Aí, vou pegar na outra imagem. Isso aqui você faz depois que você terminar o conteúdo. Depois que você terminar o conteúdo, você faz isso daqui. Porque não adianta fazer na hora ali, não. Que às vezes pode surgir um problema e você perder seu vídeo. 47. Pronto. Já tá feito aqui, ó. Aí não vai ficar uma imagem parada. Vai ficar uma imagem como se estivesse se mexendo. Tá vendo? Tá aí. Então, beleza, pessoal. Eu vou deixar esse vídeo aí no final pra vocês verem como que ficou. Se acaso vocês quiserem colocar uma música, vocês também podem estar colocando uma música. Eu não vou ensinar a baixar aqui, porque no meu outro canal eu tomei 12 strikes por conta disso. A plataforma que eu vou citar o nome não aceita. Então eu vou baixar, eu vou pegar aqui a toque e vou colocar no vídeo e depois eu volto. Bom, pessoal, acabei de pegar aqui, tá? Eu não vou ficar citando nomes disso aqui que eu tô fazendo, porque a plataforma já me deu 12 strikes por isso. Mas vocês devem estar entendendo o que eu tô falando. Vou vir aqui em mídia, vou importar. Agora eu vou lá aonde está o conteúdo que eu acabei de pegar. Esse aqui. E vou puxar ele aqui para baixo. Beleza. A música até é bem grande. Até é bem grande. Então, como o meu vídeo ele... um exemplo, né? Como se ele fosse finalizar ali, eu vou botar minha palheta aqui, vou clicar em cima da música e vou dar um Ctrl B ou clica aqui, ó, que ela vai recortar, entendeu? E vou dar um delete ou clicar na lixeirinha para deletar aquela parte ali. A música vai ficar mais alta que a voz. O que que você vai fazer?
clica na música. Aqui em áudio, volume, tu diminui o volume. Aí eu vou dar um play agora pra gente ver como que ficou. Horóscopo do dia, previsões dos astros para o seu... A música ela começa abaixo. A música começa abaixo. Então o que que eu vou fazer? Como ela começa abaixo, eu vou pegar essa parte aqui, ó, que é onde a música começa a ficar mais alta. Vou apagar essa aqui de trás e vou botar ela aqui, já para ela começar alta. E aqui é onde finaliza. Vou fazer o recorte, deletar a última que não vai ter nada. E agora eu diminuo o toque. E agora eu vou dar um play. Horóscopo do dia. Previsões dos astros para o seu signo neste domingo, 25 de maio. Aí se ficar abaixo, você aumenta um pouquinho. A lua ingressa no signo de Aquário e conversa favoravelmente com os planetas Júpiter e Marte. O céu traz conscientização sobre uma decisão importante a ser realizada. Ficam em destaque projetos e ideias. Áries, é um dia maravilhoso para você, Ariano. Pronto, mano. Já tá finalizado o vídeo aí, bonitinho. Se acaso você tiver aquele chroma key lá, inscreva-se no canal, aciona o sininho e tal. Coloca também, tá? Eu recomendo, porque aí você tá incentivando a pessoa, você tá instigando a pessoa a se inscrever no seu canal. Eu, como eu já tenho um aqui, eu gosto de usar muito esse aqui, ó. Vou ver onde ele finaliza. Finaliza aqui. Eu vou recortar ele, vou deletar e vou pegar essa parte aqui, ó. Vou colocar ela aqui no começo, né, para as pessoas já saberem que tem que se inscrever no canal. É, vou vir aqui em recorte, ó, e vou habilitar chroma key. Vou vir nessa caneta aqui e vou clicar na parte verde, ó, para ela selecionar o verde. E agora o sombra eu vou botar no máximo e o forçar eu vou botar no máximo. Aí aqui na bordinha, tu vai ver que tem uma bolinha, você consegue diminuir o tamanho. Como o meu título ele tá aqui embaixo, eu vou colocar ela em cima, então um pouquinho assim, ó. Entendeu? Nunca coloca aqui não, pessoal, porque aqui fica a contagem do seu vídeo, entendeu? Quando a pessoa vai vendo thumbnail, ou a contagem do seu vídeo, quantos minutos ele tem, fica aqui. Não coloca. Coloca aqui, ó. Pronto. Aí, quando se você quiser duplicar isso aqui, é só dar um Ctrl C. Aí eu vou colocar em cada um desses aqui, menos esse aqui, senão vai ficar muito perto do outro. Eu vou colocar no final aqui, onde tem um signo de touro. Aí vou colocar um pouquinho aqui no meio, para não ficar muito junto. E vou colocar aqui no final. Pronto. Já vou ter 4 chroma key de inscreva-se no canal. Perfeito, mano. Agora é só você ir ali em cima e exportar. Você coloca o título do seu vídeo, tá? Coloca o título. E deixa aqui no 1080p, se é recomendado. H.264, que é o codec, deixa assim, formato MP4, FPS 30, acabou, não precisa fazer mais nada, só clicar em exportar e esperar ele finalizar o seu vídeo aí, beleza? Aí na edição aí vocês vão ver como que ficou. Então é isso, pessoal, peço que vocês deixem o like, inscreva-se no canal e acione o sininho para receber as notificações dos conteúdos. O canal é novo, ele é baseado para pessoas que têm canal dark, canal de vlog, culinária, unbox. Lógico que meu canal não vou trazer isso, né? Fazendo comida. Mas é dicas para pessoas que têm esse tipo de canal e vários outros tipos de nicho. Antes e depois, reflexão, oração, lo-fi, tudo, tudo, tudo. Beleza, pessoal? Então tamo junto, Deus abençoe a vocês. Horóscopo do dia. Previsões dos astros para o seu signo neste domingo, 25 de dezembro de 2022. A lua ingressa no signo de Aquário e conversa favoravelmente com os planetas Júpiter e Marte. O céu traz conscientização sobre uma decisão importante a ser realizada. Ficam em destaque projetos e ideias. Áries, é um dia maravilhoso para você, Ariano. Dedique-o para curtir os seus amigos e passear. Além disso, você vai ter a oportunidade de expressar o que pensa com excelente desenvoltura. O céu também favorece viagens e deslocamentos. Apenas desfrute. Touro, sabemos que é um dia de descanso e é Natal, mas o céu colabora com o seu desenvolvimento profissional, principalmente para tomar decisões mais ousadas. Esse mesmo setor vem para colaborar com o desenvolvimento de metas. É preciso ter foco. Gêmeos, é um dia ótimo para tomar decisões que já vêm sendo processadas por você.
Um novo olhar sobre temas importantes como crenças, religião, estudos e visão sobre a vida fica mais claro e aguça a sua vontade de fazer acontecer. O céu colabora com uma viagem importante. Câncer. É um dia produtivo para elaborar uma ideia sobre investimentos. Você vai se sentir mais ousado e confiante para tomar uma decisão. Porém, ainda existe a necessidade de ocultar os seus movimentos. O céu também o ajuda a desapegar de ideias e crenças limitantes.